Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, trazendo mais um vídeo de Free Fire, cara. E o vídeo de hoje, galera, é a respeito desse novo evento que tá acontecendo aqui no Free Fire, que é a roleta de Natal, a roleta de fim de ano, né? E também a troca das meias lá, né? Muita gente tá perguntando, ah, onde que encontra e tal? Cara, eu tô começando a juntar aqui, só que eu já notei uma coisa, mano. Essa troca das meias, ela não tem um lugar certo pra cair, tá? Ela cai em vários lugares. Beleza, galera, mas vamos nós aqui. E agora eu vou fazer aqui uma troca pra mostrar como é que funciona esse evento. A primeira coisa, depois que você pegar as meiazinhas, você vai vir aqui, ó, na casinha. Ele não tem aqui nessa parte aqui de eventos, não tem, tá? Tá bugada aqui, ó, seria virada natalina, tá bugada, não dá de abrir, tá vendo? Não tem, e nem aqui nos Boas Festas. Aqui eu acho que algum evento que ainda vai acontecer e não chegou agora. Beleza, então você vai clicar nessa casinha que tem aqui do lado, tá? E você vai entrar aqui na Festas de Fim de Ano. Lembrando que aqui, essa roleta, você vai conseguir uma por dia, tá? Ou a cada vez que você usar 10 bichinhos desse aqui, ó. Quando você rodar 10 aqui... Diz que você ganha uma roleta, né? Porque aqui fala bem assim, ó. Ó, toque fim de ano, participe, desafios e acumule, tá? Ó, recados da Caroline. Aí aqui, nessa roleta aqui, ó. Quando eu clico aqui, deixa eu clicar aqui, ó. Ó, roleta fim de ano. Durante o evento, uma por dia. Aí tem aqui o presente da Carol. Juntado a cada 10 tokens aprovados pela Caroline, você vai ganhar um giro, beleza? Então tá, beleza. Então vamos aqui no presente da Caroline, tá? Então, lembrando que só vou abrir a bola de ouro depois que eu completar todas aqui. Depois que eu completar todas aqui de prata. E a de bronze também só depois que eu conseguir todas elas, tá? A premiação, basta vir aqui em prêmio, coisa, ó. Então essa aqui é a premiação da de prata, tá? Aqui a premiação da de ouro. E aqui a premiação da de bronze, beleza? O grande prêmio, no caso, seria o primeiro aqui, né? A mochila desse aqui. Como que funciona? Vou abrir uma vez. Eu tenho 35. Vou abrir logo 10, tá? Deixa eu abrir 10 aqui pra ver. Vamos ver o que, que vai dar. 10 é pra pegar todos os itens que tem ali. São 10 itens que tem, é pra pegar todos. Beleza, peguei a mochila. Peguei todos, beleza? Fechei, ó. Como eu já tinha isso aqui, ó, ele virou estilhaço, ok? Beleza, ok. Esfera de ouro, parabéns por ter desbloqueado. Ó lá, já desbloqueei a esfera de ouro. Tirar um printzinho aqui. Agora, teste a sua sorte. Agora vamos pra próxima. Nessa aqui, ó. Olha como é que já ficou agora, ó. Entregue, entregue, entregue. Agora é essa aqui pra pegar do Papai Noel, beleza? Então o que, que eu vou fazer? Eu vou abrir, aqui são 14, número de recompensas, eu ainda tenho 10. Então eu vou abrir mais 10 de novo. Vamos lá, de 10. Pronto. Esse bonequinho que eu já tenho aqui, ó, já virou estilhaço, ó. Ok. Beleza, falta 4, né? Eu ainda tenho 15 bonequinho aqui, eu ainda tenho 15 meias, então eu vou abrir agora de uma em uma, porque não dava de abrir mais de 10, então vou abrir mais uma. Vai pra 11, ticket de diamante, vou abrir mais uma. Veio o que? Cartão level 4. Mais uma. Paraquedas. E agora, a skin do Papai Noel, meu filho! Olha só, que da hora, velho! Consegui mais uma skin pra coleção, de graça, coisa boa! Quando é de graça, hein? Olha lá, peguei ela. Ok. Vamos dar ok aqui. Peguei. Pá, printzão aqui na alta. Abri. Olha só, mano. E já vou equipar, mano. Já vou de Papai Noel. E já habilitei a esfera de bronze, tá? Agora de bronze. Eu ainda tenho 11 aqui. Na de bronze. Vamos ver aqui quantos itens tem aqui. Na de bronze tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17. Eu só tenho 11. Vou abrir logo as 10 aqui. E já vamos zerar logo esse evento todo, mano. Vamos zerar esse evento todo, maluco. Olha lá. Abri aqui 10. Ok. Vamos mais uma. E scanner. Beleza. Então aqui agora vai ficar faltando, né, de bronze. Ué, de bronze é ilimitado isso aqui. Isso aqui eu posso pegar várias vezes, cara, na de bronze. Aí é sacanagem, mano. Eu queria aí, de bronze aí agora. Toda vez que você for pegando, você pode repetir aqui, ó. Pode pegar aqui, ó. É, token de arma, ticket de arma. Pode pegar isso aqui, isso. Aumentar a quantidade de dias aqui dessa skin. Ou pegar estilhaço, né? Além de ouro. E, ó, agora é a hora de você pegar bastante ouro pra pegar aquela skin, caso você ainda não tenha, mano. É só ir pegando, quebrando lá os bonecos de neve e pegando ali. Eu já peguei tudo, mano do céu. Agora vamos ver aqui, ó. Então, não deu giro. Eu achei que ia dar giro, né? Porque a cada 10 diz que conseguiu um giro. Não deu giro não, mano. Eu fiz mais de 10 ali e não veio giro nenhum.
Trollou legal ali, hein? Ó, esse aqui é o evento lá do... Então, esse aqui, a roleta, tem que ser mesmo durante 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dias mesmo. É a semana toda, mano, até o próximo domingo. Beleza? Entenderam como é que funciona? Então, se você entendeu aí, agora sabe como é que funciona. E olha a minha skin do Papai Noel. Agora eu sou o Papai Noel, Chegou a hora. Solta o cara. som. Da hora, hein, mano? Chegou a hora. Beleza, Solta o então som. deixa um like aí se você curtiu o vídeo, se você entendeu agora como é que funciona, beleza? Se não for inscrito, se inscreve e ativa as notificações para você não perder os Chegou a próximos hora. vídeos, beleza? Solta o Vou indo som. nessa, então fiquem todos com Deus Chegou a e hora. eu Solta o som. fui!